E agora eu estou no intervalo desse evento de blockchain com a Dayana. E eu vou pedir para que você se apresente para a gente antes Claro, dessa entrevista. claro. Eu sou Dayana Udre, sou procuradora do Estado, mas aqui eu não estou neste papel, né? Eu não represento o Estado, aqui eu estou como a Dayana, que é estudiosa, curiosa e que tem aí desde 2017 olhado esse ecossistema, tem estudado regulação, tributação, tem livro, artigos sobre esse assunto e estou sempre nesses eventos aí debatendo com vocês. Basicamente é isso, curiosa do mundo do ecossistema. Certo. E uma questão que a gente levanta aqui é a importância de regulamentar sobre o enforcement para que o blockchain e o mercado cripto evolua. Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre isso para a gente. Tá. Bem rapidinho, acho que foi bem o nosso painel, né? Então a gente acho que é um assunto bem importante a gente falar de regulação como um mecanismo para destravar vários dos negócios, quando a gente fala dessa tendência de tokenização da economia. Então, com o advento com a vinda do Drex, com a possibilidade de tokenização do mercado financeiro lato sensu, seja, né, com as instituições tradicionais, seja indo para o próprio mercado aí de consumo, né, as próprias empresas podendo utilizar recebíveis como forma aí de se autofinanciarem. Então a gente, quando a gente olha esse oceano de possibilidades, a regulação ela é algo fundamental que vai trazer a segurança para que o mercado possa, de fato, desenvolver e realmente explorar todas as potencialidades que a gente tem visto aí com essa confluência de fatores. Um outro ponto, quando a gente fala de regulação, que eu acho que você está tocando, que é super importante, é a gente pensar em uma regulação que seja factível, prática, né? No sentido de que eu consiga implementá-la. E aí a gente começa a falar de enforcement, no sentido de eu poder aplicar a regulação, ou seja, trazer uma regulação que seja aplicável, identificando os atores que vão implementar essa regulação. Então, hoje a gente está focando para os atores, os prestadores de serviços de ativos digitais. Mas a gente vai ter que pensar na evolução do mercado, se vai fazer sentido essa estratégia, ou teremos que ter outras estratégias, como eu já trazer inputs regulatórios na própria tecnologia, numa regulação, né, um compliance by design. Então, tem vários fatores aí para a gente estar tá desenvolvendo ao longo do caminho. Conforme vai evoluindo, Conforme vai vai evoluindo. precisar atualizar o plano. Exatamente. Porque é muito dinâmico esse mercado. Então, faz sentido a gente também entender que a regulação ela vai passar por estratégias e uma maior flexibilidade, com certeza. Perfeito. E para a gente finalizar aqui, eu gostaria que você participasse do nosso desafio da Cantarina Brasileiro. Quer dizer, em três palavras, a importância que você vê nesse evento de blockchain para o mercado. Conexões, debates de alto nível, e falaria inovação, porque eu acho que quando a gente começa a falar com esse pessoal todo, a gente está falando de inovação. Muito obrigada pela sua participação nesse evento, nessa entrevista. Eu que agradeço aí a participação e o convite generoso aí para poder estar debatendo esse assunto tão interessante com vocês. Obrigada. Obrigada.